Eu queria dizer que vai melhorar. A resposta é não, Damon. Por quê? Para continuar morrendo e voltando à vida? Você não sentiu nada, só agonia por 3 meses. Tem alucinações com conversas comigo para ter o que fazer. Desliga logo essa porcaria de humanidade, Stefan. Não adianta, não vai acabar com a dor. Mas vai acabar com o sofrimento. Com medo, a falta de esperança. E depois, hein? Digamos que você perceba que eu sumi e depois eu saia dessa. De que adianta se eu for um monstro de novo, hein? Como seria melhor do que isso? Me diga.